I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta. Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Viemos buscar a Brava. E aí, mano? Firme ou não? Você acha que esse trem vai correr? Ah, rapaz, tem tudo pra correr, né? Rapaz, mas que ficou bonito, ficou, hein? Você tá doido. Rapaziada, o escapizão novo também aí, ó, da Power. Já vai no Instagram da Power, dá uma força aí pro Rato que fez escapamento pra nós. E já fiquei sabendo que ele já desenvolveu um escapamento melhor que esse aqui. Sim, tem um novo projetinho. Rapaz, agora. O cara tá progredindo rápido, hein? Não pode parar, né? É que top, sempre... Top. Escapamentão da Power. E ele falou que ia fazer um escapamento melhor que eu tinha na moto, que eu fui da última vez no meia milha. E agora vai ter um próximo meia milha mês que vem. E a gente já vai testar esse escapamento e ver se a moto vai fazer um melhor tempo e um melhor top speed. O que você acha, Guzinho? Tem tudo pra melhorar bastante, velocidade e tempo. Da última vez. Já fez muito bonito essa moto da última vez. 302 de... 302 de top speed lá, né? E agora, você acha que nós conseguimos passar uns 305 ali, mais uns 3 a mais? Eu acho que sim. Vamos ver. Velocidade e tempo, né? Tipo, vamos ver se a gente consegue ganhar. O que mais da hora lá é o tempo, né? É tempo de pista, mas vai melhorar bastante. A gente trabalhou peso. Trabalhou bastante preparaçãozinha nela que mudou. Com certeza vai dar o melhor resultado. Só que tem um porém pra moto correr desse jeito aí. O piloto ali, né? Precisa dar uma emagrecida, né? Como que vai fazer tempo? Ô, nego bala. O Buzinho tá brabo com você aqui, viu? Por quê? Aí, melhorou a moto aqui pra correr, mas você tá cada vez mais pesado, bicho. O que tá acontecendo aí, neguinho? Não, nada não. O que, que é isso? Não, é um negócio. Que é isso aqui? Essas tronchas aqui, o que é isso? É que ele deixou pra separar, pra comprar igual tempero, sabe? Ah, entendi. Peso. Mas tá pondo onde aí? Dentro do motor. Dentro do motor? Pra temperar ele. Rapaz, não vai falar que esse aqui é válvula de titânio, não, né? É, não, é por peso, então não vai pesar nada. Fudeu. É por quilo, alguns aqui? Tá na venda por quilo, tá igual feira aqui, mano. Você vai não. Comprar... Você vai comprar chá, tá ligado? É. Chá de hibisco, chá de não sei do quê. Tempero de... Olha aqui, rapaziada, as molinhas, ó. Aí, que não pesa nada. Mano do céu, rapaziada. Os pratinhos de gol aí, ó. Ó o Clebão, ó o Clebão. Você pediu autorização, você pode ficar olhando essas coisas aí? O Guzinho falou assim que tá tudo liberado. Ele, tá tudo liberado? Ele colocou aqui pra mostrar. Tá liberado pra mostrar isso aqui, Guzinho? Ô, acho que tá. Rapaziada, dá só uma olhada nesse duto aqui, ó. Esse duto aqui foi feito lá na... Esse duto foi feito na onde mesmo? No... Stumpf. Naquela máquina nova, bonitão, que os caras comprou lá. Rapaz, meu sonho era comprar uma máquina daquela daqui uns 50 anos. Olha aqui, rapaziada. Olha lá dentro. Olha aí, neguinho, o bagulho. Olha aqui a marca do CNC. Ó. Nossa, mano, e o bagulho ficou... Pega o paquete lá, vai estar igual, né, com os buracos. Certeza. Não, e esse aqui já é um trampo caseirão já, né? Esse aqui é feito na mão, nós faz, na mão. Deixa eu ver aí, cara, o que é isso aí. Parece o rapaz, parece o comando das motos do Bololô, hein? Ó. O formato é quase. Será que você tá tirando cópia? As copas tá saindo daqui da S1000? Ou tá saindo de nós lá. A S1000 tá copiando o nosso comando? O Baby tá copiando de nós? Olha aqui. Ó, uma coisa que eu tô reparando aqui: tem uns motores de S1000 aberta. Pelo que o Guzinho me falou, esse daqui é um motor igual da minha moto, da S1000 nova. E esse das antigas. Eu falo ou não falo? Tem uns caras aí que falam que volante leve não presta. É. Que tem que pôr peso no volante pra moto correr. E numa moto dessa aqui que dá quase 600 por hora? Olha aqui o volante. Nem tem peso, filho. Coloca olha aqui os volantes. Ixi, daqui não tá aprendendo nada, hein? Começa com o An e termina com o André. Nossa, tô botando. Ó, essa moto aqui, ó, vai pôr pistão maior aqui, Guzinho. Ó. Você nunca pôs pistão maior não nessas motos, não? Não. Certeza? Não, já cheguei por sim, numa Suzuki. Ah, lá, lá. Fiquei sabendo que essa moto que é pistão 90. Não, tá doido. Aí, rapaz, essa moto aqui, ela foi lá no meia milha e fez bonito, hein? Lá em Santos e em São Joaquim da Barra, né, mano? Olha os troféuzinhos aí que ganhou aí, ó. Na Full Power. O dia que eu fui lá, não tinha troféu, mano. O
Mas ia pegar pelo menos o terceiro lugar lá, mas não tinha troféu. Não, ia pegar em segundo lugar, só tinha eu e o Murilo. Sim. Só tinha duas motos, ia pegar em segundo lugar, só tinha duas motos. Não, o dia que eu fui tinha uma Hayabusa Turbo lá também, mas tava passando. É, mas foi também tava Hayabusa Turbo. Ah, mas a Hayabusa Turbo tava passando 250 por hora. Tava um pouquinho manca. Rapaziada, olha, dá uma olhada nessas rodas aqui. Meu sonho é um dia comprar umas rodas dessas aqui, hein? Rapaz, é importar também com essas rodas aqui? Essa é. Top, rapaziada. Olha aí o tamanho do buraco. E a motinha aqui corre. Eu achei da hora o tanque aqui, mano. O tanque ficou da hora. O que é esse bagulho aqui, ó? Esse bagulho aqui? Isso aí foi da arrancada lá que deram pra nós. Ah, deram esse bagulho aqui? Da Full Power. Ah, deu o troféu e essa medalha aqui. Que da hora, mano. Aí. E eu quero fazer um bagulho desse aqui na minha moto também, mano, pra ver como que é. Tá bom, vamos. Isso, e esse bagulho aqui é assim mesmo? É, aqui nós usamos o parafusinho titânio aqui, tá sem os parafusinhos. Ah, você tirou. É. Mas é desse jeito aí, não tem freio atrás. Misericórdia, pra parar. Parar é. Segura na mão de Deus pra parar, né? Aí, rapaziada. Top a moto, mano. Olha o alongadorzinho aí, ó. Vamos levar pro. Vai pôr um alongador nela? Mas você acha que ela vai dar chão? Você acha que ela vai ficar no. Vamos alongar pra ela empinar um pouquinho menos na hora de sair, né? Vai ficar igual a tua ali, ó. Vai ser a segunda, né? Do Brasil. A tua é a primeira drag bike. No caso das novas, só tem a minha. Agora vai ter uma das antigas, né? Aí, rapaziada, as drag bike chegando no Brasil, hein? Direto dos Estados Unidos pro Brasil. E essa moto também tá bonita, hein, mano? E essa aqui tá fazendo uns trampinhos também, Guzinho? Vai dar um grau. Pimentinha Krapovic, ó. Top, top, top. Ó, os caras tá tentando estudar como que funciona o motor de S1000. Você não consegue encher, ó. Então começa a subir, tá ligado? É, então. Tô ligado. Você tá ligado mesmo? Vocês estão tentando adivinhar aí? Vocês estão tentando estudar a memória, o cérebro do engenheiro que desenvolveu essa moto? Tipo assim, pra você fazer uma moto correr, você tem que se espelhar numa moto que já corre. Não adianta querer pegar aí. Qual que é as motos de alta cilindrada que correm hoje? Que se comprar, você vai ver se vai correr. Tipo assim, a BM 2020, 2021, 2017, 19. 19, ali, ó, uma 19, hein? Mas ele tem tudo feito, né? Também, mas não tem nenhuma Ducati pra ver como que é por dentro aqui. Pô, não tem nenhuma Ducati aqui? Não tem nenhuma Ducati aqui? Ducatão, não. Ducati é difícil, cara, que tem uma Ducati. É difícil o cara aqui. É difícil o cara que compra também pra mexer, mano. Às vezes o cara compra pra dar um rolezinho. É mais, cara, mais... É, você falou também pós-venda depois, né? Começa a mexer muito, né, mano? Aí fica meio com. Não, mas eu tipo assim, eu tenho um sonho, não. Eu vou comprar uma moto. Eu tenho uma vontade de ter uma moto. Uma daquela V4S. Não, é aquela. É Street Fighter. É a Ferrari das motos. A Street Fighter, na verdade. Não a. Bonita nova. Não a Naked. A Naked, na verdade. Não a carenada, sim, tá ligado? É. Quero comprar uma daquela. Tanto que o dia que nós foi no último. No Rei 100-200. Tinha uma lá. Né? Tinha uma lá, zero, né? Tava lá o stand dos caras lá, 157 mil, mano. É cara a moto pra ser uma moto naked, né? Mas é top, hein? Bonita, coisa mais linda, mano. Pelo menos assim, eu gosto. É top, mano. Eu quero. Porque eu não gosto muito do carro, eu gosto do barulho, né? Que o barulho do motor parece que tá quebrando. Eu gosto também, né? O barulho do motor não. Ah, gosto do barulho de moto. O escapamento eu gosto. O bagulho é top, rapaziada. E, mano, dá pra fazer esse trampo aqui na minha também, Guzi? Vamos fazer, mano. Abrir o cabeçote? Bora, vamos fazer. Rapaz, aí eu sou meio doido pra desmontar aquele motor ali, mas eu já tenho que arrumar uns pistão maior pra lá já. Põe, mano. Arruma um pistão maior. Põe um pistão maior. Se lasca. 84mm lá. Não, é aquele bagulho, quem puder mais chora menos. Mete quatro camisona lá e pau. Tchau. Vai, Ligue, pensou? Mano, mexe nas motinhas, não vai mexer nos bagulho? É. Só mais um. Vai mais um pouquinho, um pouquinho vai entrar a mão aqui, ó. Pô, vou falar uma besteira pra você, hein? O da minha Ninja 400 é mais ou menos daqui. Você tá doido? Tô falando pra você, mas bem parecido, não é essa loca aí, mas é bem parecido, né? É que tá bom, fiquei sabendo que você tá com a Z400 aí, corredor, hein? Ah, eu tô procurando a maldade, mas não encontrei ainda não, vamos ver, né? Quem sabe se a das Ninja vai pular na bala? Eu tô esperando, só fazer o convite. Rapaz, tem uma ala de Bauru lá que tá doido de pegar nós, hein? Você falou que ia ter, depois o cara falou que ia montar. Ah, ele falou que tá desmontada, né? Mas pra ele montar a moto. Pra ele montar. Primeiro ele vai passar pela Z400, depois se ele ganhar ele vai na Ninja. Tô esperando, hein? Vocês passam não, hein? Ouvi dizer que se o cara perdesse com uma moto sem carenagem, ele ia fazer o quê? Ele ia... Puta, falou lá mesmo, mano. Não lembro o que os caras falaram lá, mano. Se enfiar no chão, como é que é o negócio lá? Não lembro. Vendia, tacava fogo na moto, sei lá. Se alguém vai pôr fogo na moto, hein? Eu quero ver, hein? Será que uma carenada perde pra uma naked? No mesmo motor. Uma 400. Depende, hein? Perigoso.
perigoso, né? Depende de muitos fatores, né? Mas aí, é perigoso. Ó. É diferente de você pegar uma S1000RR e uma S1000R, né? Não, nada a ver, né? A S1000R não vai andar junto, mesmo se tiver com o motor da RR, né? É, não tem como. Não vai, o duro cara não vai nem segurar o vento na cara, né? Não tem nem como. Ô, neguinho, agora o Buzinho quer saber se vai ter a... Como que é? Vai ter coragem de vermelhar ali? É, vamos ver se o neguinho vai piscar a luzinha vermelha no painel lá, né? De sexta marcha. O neguinho piscou a luzinha vermelha lá, é isso aí. Aí, nego bala. Mas, ó... Se tiver uns 800 metros, não é tudo. Eu quero fazer... Mas primeiro... Eu quero amaciar a moto, quero dar um rolê primeiro. Quero eu fazer um top speed, eu. Aí depois você vai tentar bater meu top speed. Demorou. Eu sei que você consegue. Mas vai estar difícil pra você, viu? É mesmo? Tá acirrado o negócio. Ah, porque você tá com 10 kg mais que eu? Como que tá de peso? Eu tô com 72 kg, né? E tá com 82. Você tá machão, né? É, ué. Tá mais levinho, né? Então, ó, eu vou chegar em Marília, vou lançar um top speed, tipo assim, até onde eu sentir confiança, onde meu braço aguentar. Onde seu braço alcançar. Onde meu braço aguentar, eu vou acelerar. Aí depois nós marca. Pra você fazer o top speed. Fechou. Sabe que dá uns 340 por hora? Ah, deve dar. Dá, né? Tem que dar, né? Uns 340, mas dá pra fazer um negócio diferente também. Dá pra gente colocar a GoPro, né? Que marcar o GPS, porque o painel vai travar 310, né? Aí ela não vai saber o que vai dar mais. Colocar o celularzinho, mano. Painelzinho GPS. 2022, que é o GPS simulador de Titan, de CG. Titan. Vai marcar mais. Tipo, o nego vai falar: ah, mas o painel vai roubar, tá marcando. Não, não vai roubar. Ele apenas vai simular a velocidade de uma CG. É, é diferente a CG. Se a CG tivesse com um motorzão de S1000. Faz de conta que... Não, ou a S1000 com painel de CG. É mais fácil. Não, vai fazer esse vídeo aí e vai comparar. Nós, né? Já fizemos teste na CB300 lá, ele marca igual. Marca igualzinho, mano. Marca igualzinho. Até a CB300 mesmo. Honda, né? Honda. E a própria S1000 já marca mais também. Se for comparar com o GPS da câmera... Ela já marca um pouco mais. Na verdade... Marca mais velocidade. De todas as motos, Guzinho, que tem, eu acho que essa S1000 nova é a que tem menos porcentagem de erro, mano. Oh, mas agora você tem um e eu já tive. O bagulho marca igualzinho GPS, mano. O Camaro. É ou não é? Marca. Mesma coisa. Pode ligar a GoPro. O Camaro, ele marca a mesma coisa. Você passa no radar 40 por hora... Mostra no Camaro 40 por hora. Você tem o Camaro e não é? Bem exato. Foi bem... Mano, o bagulho é pra tomar multa no radar e dois palitos. Moscou ali, passou 85, 90 por hora, filho. Tchau, obrigado. Não tem margem de erro. Agora essa S1000 ali, pelos meus cálculos, ela tem mais ou menos de 3% de margem de que simula mais, né? Agora uma Kawasaki parece que é 5%, até no manual fala, né? As Kawasaki, no caso da Z do Arakaki lá, as nossas ninja mesmo, ela marca 5% a mais com GPS. Aí os caras colocam pau de radar mesmo, né, mano? Quando vem pro Brasil, né? Porque é nos Estados Unidos mesmo, lá é tudo GPS, fi. Passou no radar, se lascou. Então vamos levar a moto embora. Pra juiz lá. E vou fazer esse top speed. Demorou. Vai lá, vamos ver. Eu tenho certeza que você não vai passar dos 3.080. Será? Absoluta. Rapaz, chegar a 380, tô feliz, fi. É mesmo? É, lógico. Pensa em chegar? Na mão do Henrique vai dar uns 385 e na mão do Neguinho 393. Cê é doido tudo isso? Eu nem tenho relação pra dar isso aí não, rapaz. É nada, vai. Rapaz, vai dar um rolo, vai dar polícia aí. Você já viu esse GPS aí, que é um GPS que simula Titan? Na sua opinião, você acha que passa de uns 350? Deve passar, né, mano? Ah, é pra passar sim, viu, mano? É pra passar. Qual que foi uma das motos mais rápidas que você passou em velocidade de GPS, de GoPro aqui? De GPS? De cliente ou sua mesmo, né? Não pode falar? Não pode falar? Não, uma que você mostrou, vai, todo mundo viu. Uma que você mostrou. Que tem postado, 347. Que tem postado. Que tem postado. Mas já teve moto que deu mais. Já teve moto que deu 351. Porra. Ah, porra. Neguinho, a meta é quebrar isso aí, filho. Vamos quebrar isso aí. 51, vamos pôr coroa aí. Vou falar pra você, não já tem assim, mentiroso ali. Sai que brilha os 400, neguinho? Vai virar, vai chegar perto. Ô Guzinho, então agora é com nós, vamos testar essa moto e a gente vai fazer bonito. E mês que vem vai ter um race 100-200 e a gente vai estar presente. Você também vai estar presente, né? Tá presente lá. Então, rapaziada, quem quiser conhecer a equipe Auto Giro, conhecer o Guzinho, conhecer as motos braba, a gente vai estar lá. São Joaquim da Barra. São Joaquim da Barra. A gente é convidado aí do nosso parceiro Matheus, manda um salve pro Matheus aí. Salve, Matheus. Meu sonho era dar uma puxada com o Sonic lá, mano. Sonic, já convido os caras com as motinhas de 500, 600, 800 cilindradas lá pra nós puxar lá, né? Ô, dá pra nós levar a Z400, hein? Se marcar, né? Leva ela, tá escrito já, né?
Já, já, já se inscreveu a Z400? Você não falou pra fazer? Rapaz, essa cara tá ligeira, hein? Mal, mal, os que, o cara mal, não, mal soltou a data, os caras tá se inscrevendo. Tinha até o piratão lá, né? Tinha. Dessa vez não vai porque tá desmontado, né? O foco, a gente tá montando um motor 4mm lá, tá em fase de testes ainda. Mas tá, então tá desmontada a moto. Mas logo, logo vai ter o Bololo 70 também aí e vai estar de volta. Fechou então? Então é isso, rapaziada. Vai lá no Instagram do Guzinho, dá uma força pra ele. Quantos mil tá chegando, Guzinho, Instagram? Quase 38, mano. Quase 38 mil, então a meta é 50 mil. Isso aí. Então vai lá, já dá uma força pro cara, 50 mil. E YouTube? Você não pensa em gravar nada pro YouTube? Não, eu não levo muito jeito pra filmar. É trabalhoso, mas... Se tiver tempo... Tem que ter disposição. Disposição e tempo, porque o bagulho é complicado. E aguentar a galera na cabeça, né? Você vai ver depois de soltar o top speed dessa moto aí, nos comentários. Vai ver! Você vai ver, senão eu não for preso, né? Então é isso aí, rapaziada. Vai lá no Instagram do Guzinho, que vai estar na descrição. Vai estar passando aqui também. Dá uma força pra ele. Vamos juntar lá, chegar uns 50 mil, que a moto do cara é braba, hein? Olha lá, ó, não é à toa que tem os troféus ali, não. Ali tem preparação até o... Até na roda tem preparação, lá. Vai. Bagulho é louco. Então é isso aí, nego. Bala, próximo vídeo. Vamos ver se essa semana aí, ou semana que vem, a gente solta um top speed aí. Eu primeiro no piloto. Então demorou. Aí depois você. Fechou. Negão bala. Vamos ver se ele vai ser o negão bala mesmo. Pesado, então é isso aí, até o próximo vídeo e tchau. Fui! Slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.